Muito boa tarde, galera. Bem-vindos aí a mais uma transmissão aqui da Xtreme TV. Você vai acompanhando a segunda transmissão deste Domingão da Velocidade, agora com a R Factor Brasil Team e sua Fórmula Pro, em mais uma etapa, quinta etapa, circuito coreano. Circuito bastante sinuoso, difícil aí. E para muitos aí que não estão acostumados, vão ter certas dificuldades aí nesses três setores de Yeongan. Vamos aí com a sessão já de warm-up. Tivemos aí uns probleminhas que não deu para pegar a sessão de classificação, mas a notícia que nós temos para dar é que o piloto da Snowshatten, tá aí, o Rodrigo Matos, conseguiu ficar com a primeira posição. Vai largando na pole position o piloto da Snowshatten. Vamos aí. O pessoal, durante a sessão de warm-up, algum aquecimento aí antes da corrida. Não vamos tendo sessão de chuva por enquanto. Tempo limpo. E tudo em ordem, aparentemente no servidor. E agora, vamos aproveitar também, enquanto os carros vão dando as suas voltas durante o warm-up, passar a voz para o comentarista, já que o dia vai ser puxado aí com as transmissões. Vamos começar aqui passando a voz para o Vitor Hugo, que está aí para dar uma analisada nos lances, passar as informações de corrida para a gente. Boa tarde, Vitor Hugo. Conta aí para a gente o que, que você sabe a respeito dessa categoria, se você pôde acompanhar aí o briefing e o que, que você pode nos dizer, quais são as suas expectativas para essa largada, né? Porque o pessoal anda treinando bastante as largadas, mas aparentemente só turismo light que está largando bem aqui na Brasil Team. E quem você está torcendo, para qual é a sua aposta nessa prova de hoje? Fica à vontade, boa tarde. Muito boa tarde, Vinícius. Boa tarde a todos que estão aqui na TV. A prova de hoje tem tudo para ser uma bela prova, que é um circuito com curvas rápidas, também muitos pontos de ultrapassagem. A minha torcida, sinceramente, é para todos aí que façam uma boa corrida, porque estão merecendo, né? Porque o pessoal está se dedicando bastante. E, claro, não podemos deixar assim pratos limpos sobre a chuva, né? Vamos ver se a chuva aí vai vir, já que os pilotos têm bastante dificuldade na chuva. E vamos esperar uma boa corrida. Só a informação que eu recebi aqui, na verdade não temos mais o plugin de chuva, né? Então já deu uma amenizada aí, só a nível de informação. Já foi passado, até eu aí fui me falaram pego... agora aqui, até eu fiquei surpreso. Até eu fui pego de surpresa e não tava sabendo aí da retirada do plugin, então até mesmo... Mas do mesmo, eu acho que não vai mudar muito, espero que vai ser uma boa prova. Vamos aí já pro final da sessão de warm-up. Você vai vendo passando aí os pilotos aí durante o circuito, as câmeras não estão colaborando muito, a gente vai procurando fazer algumas tomadas diferenciadas. Tem carro novo na pista, tem o carro do Fabrício Sesquim com o carro, uma equipe nova. Vamos lá, procurando o carro da equipe do Fabrício, tá aí o carro da Ace, o carro do Fabrício Sesquim, pintura bacana, diferença... Ele que é baseado na pintura do Felipe Nasser, piloto da GP2. Tá aí, ó, informação de Vitor Hugo, ó. Tá aí, carro novo do Fabrício, ele que pilotava pela Snowshatten até a última etapa, aí já fez um carro, uma equipe nova, uma pintura completamente diferente, e agora é esperar a hora da corrida. Vamos aí pra largada, vamos pra volta de apresentação, e você aproveita aí e mande o seu recado utilizando aí o Fala Galera, também mais uma ferramenta bacana para você acompanhar a transmissão aqui de hoje. E vamos participando aí, divulgue nas redes sociais. Mande aí o seu recado, sua torcida, sua aposta para o seu piloto de preferência. E agora vamos ficar a cargo do servidor nos levar aí para a sessão de corrida. Tem alguns pilotos na pista aí, Pablo, Renan Lopes. Então vamos agora, tô esperando agora virar para a sessão de corrida, ainda tem gente ainda dando volta. Vamos ver aqui. Pablo e o Renan Lopes. Renan Lopes vem aí com a Shadow.
E já estão chegando os recados aqui. O recado do Juliano Vieira, aproveitando, como diz aí, parafraseando a frase de Fernando Alvarenga, XMTV, a TV do amor. Então o Juliano já vai aproveitando, mandando aí o seu beijo para a Cleidiane. Tá aí, um beijo para a sua patroa. E agora vamos para a corrida. Tá aí 44 voltas. Você vê aí o piloto Rodrigo Matos na primeira posição. Vamos ficar aqui com foco no carro dele para nos levar até o grid de largada. É uma tendência, né? Os primeiros colocados sempre são os últimos a chegar no grid. Eu já tenho reparado isso aí. Eles têm aquele momento de concentração, né? É, aquele momento que faz aquela benzeção, né? Vai, né? Vai jogando ali. Rezar um Ave Maria. É importante, né? Ainda mais aqui na Coreia, porque a reta é curtinha. Então tem que tomar realmente cuidado ali para aquela curva para a esquerda, que vai favorecendo muito o segundo colocado se largar bem. E agora vamos aí para a sessão, para a volta de apresentação, e vamos passar o grid um por um para vocês aqui na Coreia. Primeira posição você viu aí o Rodrigo Matos com a Snowshatten. Na segunda posição, outra Snowshatten do Marcos Riffel. Vai sendo a primeira fila só da Snowshatten. Terceira posição, a Shaft do Hanan Gomes. E mais uma Snow aí. Na verdade, o João Gabriel vem pela Ace. Pela Ace. É Ace, olha só. Eu vou ter que me adaptar. Tá aí, Ace. João Gabriel, companheiro de equipe, o Fabrício Sesquim, que tá na quinta posição. Aí, Ace Racing. Ó, que bonito. Fabrício Sesquim aí, quinta posição pra ele. Sexta colocação pro Renan Barbosa. Vem aí com a Shaft. E o Jason Alves é o sétimo com a escuderia Manos. Oitava posição, a Continental do Jaime Silva. Nona posição aí pro Fernando Ferreira. E o Vinícius Santos vem na décima. Vem também com a carro da Ace, ó. Você vê aí. O carro da Ace tem duas equipes. É a equipe A com o Fabrício e o João. E a outra com o Vinícius Santos e, se eu não me engano, o Gera Magela. Vamos chegar lá. Vamos lá com o Pablo Alves na 11ª. Tá vendo que os nomes estão meio bagunçados aí das equipes, mas na verdade escuderia Manos. 12ª posição para Shadow do Renan Lopes. 13ª posição para o Facundo Mamonde com a Galgo. 14ª, aí sim o Gera Magela com a Ace. Logo atrás, o Ives Eduardo, é o 15º colocado. Diego Giacometti vai largando dos boxes, tá aí o carro do Diego. 17ª posição para o Marcos Felisberto. E na 18ª não tem ninguém, 18ª sou eu. Mas ali na última posição, né, sou eu. E é isso aí, são 17 carros na pista hoje. Vamos aqui então subir a tela para largada. Vou esperar todo mundo aí alinhando, todo mundo já se posicionando. E você fique ligado, hein? Faça a sua aposta, porque a corrida promete. São 44 voltas de pura emoção. Todo mundo já alinhando. Vão aparecer as luzes aí para você. 8 horas e 46 minutos. Vai começar a quinta etapa. E tem gente queimando largada. Eu vi carro da Shaft queimando a largada ali. Enquanto isso, você vê o Rodrigo Matos e o Marcos Giffel largando bem aí na frente. O pessoal vai espalhando. Você vê a câmera travada. Teve carro ali queimando, né, o João? O Vitor Hugo. Vou dar uma olhada aqui quem foi. Queimou e já passou mal. E você vê aí a briga. E o Fabrício Sesquim já pulou de quinto para primeiro. Fez ali uma excelente largada. E olha só, três carros juntos aqui. A gente vai travando a câmera de novo. Tem o carro da Shaft do lá fora. Era o Renan Gomes. Era exatamente, era isso aí. E, gente, o Jason Alves também deu uma pequena queimada. Não sei se ele vai receber a inscrição. Servidor. Aí já é o próprio servidor que vai passar. E você vê os carros da Snowshatten ficando para trás. O Fabrício vai assumindo a ponta. João Gabriel vem na terceira posição. Hanan Gomes vem brigando ali com o João Gabriel. João Gabriel tá ali na terceira. E você vê também na quarta posição Marcos Riffel, Fernando Ferreira, Jason Alves. O Marcos Felisberto ficou lá para trás. Vamos tendo várias trocas de posição nessa primeira volta. Você vê ali o carro do Hanan. Olha como chegou, chegando. O carro da Snow e o Riffel rodou.
deu pra pegar aqui na hora que o River tava com muita sede ao pote, acabou ali. Botou por dentro no carro do João Gabriel, na hora de retomar, perdeu o carro. Deu um toque no Hanan. E o Hanan também parece que foi lá pra trás, hein? Vai lá, tá acidentado ali o Hanan, vai na 15ª posição, vamos ver aqui no replay. Vou ter que pegar a câmera do alto. O toque aí que deu, o Riffel foi embora e também o Hanan vinha aí, ó, perdeu a traseira, tava com a traseira comprometida ali, acabou sobrando pro outro carro da Snow. E o Hanan acabou sendo levado pela inércia. O Marcos também, ó, tá rodado. Você vê bem lento ali. O Marcos tá na 16ª, no mesmo lugar onde o Hanan errou. Diego Jacomete. Opa, a galera toda no box. Ó, o Renan. Renan Barbosa. Tá Pablo. Aí o Pablo. O Ives tá na 14ª. Ó, você... batalha boa, em 7ª, 8ª. Vamos lá. O Gera ali atrás. Confusão generalizada nessa primeira volta. Agora, os ânimos um pouco mais contidos, você vê o Jaime Silva assumindo a 7ª posição. Mas vai tentar dar o troco o Marcos Riffel, que largou na 2ª posição e largou mal, já é o 8º. Vai caindo de posições, vai tentando recuperar ali a 7ª. E tem um carro da Ace, do Gera Magela ali no meio, hein? Tem que ver aí se não vai ter nenhum problema. Tem um carro também do Facundo na 10ª. O Ives Eduardo continua nos boxes. Agora é o 15º. E o Hanan Gomes continua parado. Parada longa aí do Hanan. O Marcos vem chegando agora. Vamos lá, olha só o toque ali do Gera. Olha o toque do Gera, um toque de leve ali. Ganha a posição ali do Facundo. Foi um toque dele com o Jaime Silva. Gera vai espalhando ali. Achar o Renan Lopes, vamos lá. Sexta posição. Vamos lá com o Renan. Renan, que diz ele que vai estreando seu volante hoje. Vai ali penando pra ficar à frente do Rodrigo Matos, mas aí já perdeu a posição. Jason Alves já fazendo volta mais rápida. Você vê mais uma passagem de todos os carros abrindo a volta de número 3. Na verdade, o Rodrigo Matos e Fernando Ferreira, hein? Quarta posição. Vamos lá, vamos pegando. O Vitor Hugo de olho nas brigas. E a gente vai ficando de olho também em todos os detalhes. Você vai ver aí o Fernando Ferreira com a Race Evolution. O Rodrigo Matos na recuperação. Ele que largou na ponta. Vai fazendo fila e vai recuperando as posições. Olha só. O Fernando quase perde o carro, mas consegue segurar. Vai se mantendo aí na 5ª posição. Olha, você vê a ação aí. Ó, uma informação. Ives abandonou. É o Ives que vinha lá na 15ª, já ficou de fora, primeiro abandono da noite. Restam 16 carros e parece que teve troca lá na 10ª também. Cadê o Jaime Silva? Jaime Silva caiu. Sumiu. Caiu. Jaime Silva, problemas de conexão ali pra ele. Vamos na 2ª que tem toque. Tem Jason Alves e João Gabriel ali se estranhando no meio do grid. No meio da corrida, no meio da volta, os dois se encontram. Informações sobre o Jaime, quem conhece ele aí de longo tempo sabe que ele tem bastante problema com conexão. Conexão não é amiga dele. E vai caindo justamente na hora das corridas, né? Esse aqui é o mais problemático aí pra ele. Exato, ó, caiu. Mais um abandono e vamos na briga pela 8ª. Segue aí o Gera Magela. Tá aí 8ª posição. E também vamos ficar de olho lá na 2ª, rapaz. O primeiro colocado é o Fabrício, vai sobrando. Parece que vem de casa nova, vem com ânimos renovados. E quarta já posição vem pegando fogo. Fazendo fila, vamos na quarta lá com o Marcos Giffel. Na verdade, Marcos Giffel fez a volta mais rápida, 1:42.573. É Rodrigo muita Matos. Disputa. Vamos lá, Rodrigo Matos, o Marcos Giffel tá ali na 6ª, né, tá junto. É. Esse que você vê é o Fernando Ferreira, aí no primeiro setor. Pessoal aí vai mandando seus recados. Vou aproveitar aqui e entrar no Fala Galera, rapaz. Fala Galera. Sabia que estava faltando alguma coisa. Ah, então, vamos seguindo a prova, vamos pegando aí as disputas do Jason com o João Gabriel, os dois andando juntos. Escapou. Agora,
Levou a pior Jason. Olha, rapaz, conseguiu trazer de volta. Vem aqui o Marcelo Melo mandando aí o seu salve aí e mandando uma boa corrida pro pessoal da Shaft e dizer que o Vitor Hugo é mito nos comentários. Sempre bom ouvir seus comentários. Olha só, hein? Obrigado, Marcelo, pelo elogio. Um abraço. Já está sendo visado aí pelas grandes mídias, né? O Vitor Hugo, Reginaldo Leme, que se cuide. E vamos para as brigas. O pessoal quer ver disputa. Vamos ver disputa por posição. Renan Lopes vem como único representante da posição. Aí na sétima, na quinta, segue Fernando Ferreira e Rodrigo Matos. O Fernando vai conseguindo segurar muito bem aí essa. Agora é o riff, Ulisses. Agora é o riff. Ah, rapaz. É só virar o olho aqui que a posição muda, os pilotos mudam, mas o vermelhinho ali ainda é o Fernando Ferreira. Conseguiu se defender até o quanto pôde do Rodrigo Matos. Agora vem sofrendo aí a pressão do Marco Giffel, que já passou. Vamos ver se vai ter troco. Vai tentando encaixotando o Fernando. Aí é complicado, hein? Aí não pode, aí fica feio. Mas aí vai ficando com a linha de fora o Fernando, vai conseguindo se manter, vai continuando fazendo a ultrapassagem, vai assumindo a quinta posição. Passou na raça. Foi na raça. Ele teve que prender a respiração e seguir. Mas o Riffel ainda tá ali na caça. O Rodrigo Matos já vai indo embora e o Fabrício já vai abrindo 4 segundos em relação ao João Gabriel e ao Jason Alves, que tá aí na terceira posição. O Riffel foi ali perdendo posições, já é o sexto, o Rodrigo Matos é o quarto e o Fernando Ferreira é o quinto. Opa, o Renan Lopes ali com o Gera. Vamos lá, sétima posição. E tem uma escapada ali, quase batendo no Gera. E o Facundo também, ó. Todos os três ali andando no mesmo ritmo. Vai sendo uma briga intensa aí em todos os pontos da pista, isso porque nós só tivemos... Assunto inacabado na quinta posição, então, ó. Olha... Tá complicado de pegar as brigas, né? Hein? É olho no peixe, outro no gato. E tá complicadíssimo. Quinta posição, tem também... Olha só, Espalhou o Fernando Ferreira aí, o Riffel. Ah, valeu. Obrigado aí. Estou indo embora, tá? Me perdoe. Deu trabalho, Fernando. Deu trabalho. Você vê aí o Renan Lopes na sétima posição. O João Gabriel já conseguiu abrir uma distância pro Jason Alves. Agora o Jason vai sofrer na mão do Rodrigo Matos. Olha ali o Rodrigo Matos chegando, quer recuperar as primeiras posições. Você vê aí o Rodrigo na quarta posição, vai tentando pegar o vácuo. E o João Gabriel vai ficando de olho também nas outras brigas, já vai colocando por dentro. Vai era assim uma sétima posição. Vamos ver na freada quem é que leva melhor. O Jason vai por fora, vai pra passar, vai na raça, Jason Alves. E se mantém na terceira. E vamos lá com o Gera. Vem aí o carro da Ace, olha quase um trio wide ali na reta. E agora já deixa um pouco pra trás. Opa. O Renan Lopes encaixotou o Gera Magela, que perdeu a posição, mas agora devolveu. Aí devolveu, fez aquele fair play, viu que tava errado. Entregou a posição e tem outro carro ali atrás da Ace. Na décima posição do Vinícius Santos. Aí no meio da galera. E Rodrigo Matos e Jason Alves continuam ali. É, exatamente. Continuam ali na luta. São brigas situadas nos mais diversos pontos da pista. E daqui a pouco esses carros vão ter que fazer as suas paradas. Eu só tô sem muita noção de quantas voltas aguentam esses pneus. Mas vamos ver. Acho que daqui, pequeno palpite, assim, acho que lá pela volta 15, por aí, eles devem começar a parar. Acho que pra quem tiver de pneu médio, aí pode ser. Acho que super macio não tá aguentando tudo isso, não. É, super macio já tá pedindo arrego. É, o super macio aguenta na média de 8 voltas. O João Gabriel tá na ponta. Cadê o Fabrício? Fabrício nos boxes. Já vai Fabrício aí. Fabrício foi pro box. Já vai trocando pneu, ó. Provavelmente tá de super macio, né? Ele que fez classificação, então já deve ter consumido bastante aí dos pneus. Exato. Vai na passagem, João Gabriel então segue na primeira posição. Oitava. E o Jason também parando, tá aí na nona. O Vinícius Santos então assume a Facundo sétima. Facundo também no pit. Facundo no pit, realmente, o pessoal tá parando com 6 voltas. Opa, parando quase cinco. Ali, ó. Facundo já fechado no Jason. Vamos ver aqui, Facundo na décima, né? Facundo. 11º agora. Vai ele tava saindo. Vindo pro pit, o Jason tava saindo, mas
É uma pequena fechada ali. Vai passando agora o Facundo, 11º colocado. E vamos lá na briga da quinta posição. Você vê aí o Gera já ficando mais distante, ele que ainda não parou. Vai aproveitando aí esse momento para ficar entre os 5. Na sexta posição você tem aí o Fabrício de pneu novo, de sapato novo. E na sétima posição o Vinícius Santos. Tá aí o Vinícius na sétima, oitava posição pro Renan Lopes. Você vê aí a aproximação. Olha, do Renan. O Rodrigo Matos chegou no João Gabriel, hein? Rodrigo Matos chegando no João Gabriel. Vamos lá acompanhar o Rodrigo Matos com a Slow Chatten. Você viu ali também. Opa, bateu. O Gera espalhando e olha só, olha só. João Gabriel provavelmente tá vendo pro pit, ó. Ele foi pro pit, exatamente. Foi pro pit. Parou uma volta depois e Marco Giffel vai fazendo volta mais rápida. Rodrigo Matos não parou ainda. Eu não sei se o João vai receber punição, porque ele não entrou corretamente, hein? Ele entrou de um jeito meio estranho, é. Né? Pareceu até que... É por causa do toque que ele recebeu do Rodrigo Matos. Né? Ah, então é. Então não tem muito o que fazer, né? É. Aí, não... Sabe a direção de prova aí, resolveu. Mas acredito que não seja punido, porque se foi um toque involuntário, não teve culpa aí, acabou perdendo ali. Talvez porque ele estivesse freando, né, pra poder ir pro boxe. É. Aí o Rodrigo Matos não teve reação e acabou batendo, né? É, exatamente. E você vê aí também na nona posição Renan Lopes nos boxes. Vem aí também fazendo a sua parada. Enquanto isso, Rodrigo Matos e Marco Giffel voltam para as primeiras posições. Eles que não têm parada ainda. O Fernando Ferreira vem na terceira posição. Quarto colocado, Fabrício Sesquim. Sendo pressionado pelo Gera Magela. Olha aí. São dois carros da Ace. Companheiros aí da Snow brigando pela ponta, hein? E a briga lá na frente, a briga em casa, hein? Isso aí é Jason Button e o Sérgio Pérez. Agora basta saber quem vai ser o Pérez, né? É, aí eu já deixo quem por vai... conta do momento. Quem vai ficar com a publicidade ruim, né? Quem vai ser o Sérgio Pérez na etapa? Mas vamos ver. A briga tá aberta aí entre os dois pilotos da Snow. Vamos lá também na sexta. Opa, sexta posição. Aí, sexta posição. Isso. Vinícius Santos e o João Gabriel. O João vem depois da parada nos boxes. O Vinícius não parou ainda. O pessoal vai tirando o máximo do carro nessa primeira parte da corrida. Santos e João ali, ó. Tivemos já dois abandonos, o Jaime Silva e o Ives Eduardo. O Gera no pit, vai entrar. O Gera. Cadê o Gera? Opa, escapou ali, ó. Essa parte aí o pessoal já entra embalado aí pra segurar no freio. É difícil. E vem aí pra parada o Gera Magela. E vamos lá na frente. Vamos lá com o Rodrigo Matos e o Marco Giffel. Ali... Aí, ó, estão batalhando. É, estão disputando posição ferrenhamente, hein? Mas o Marco Giffel vai levando a melhor. Por enquanto não tem Sérgio Pérez nessa história. É, por enquanto tá bonito ainda, tá tranquilo. É button e button. É, o chefe da equipe ainda tá com os cabelos... Não está com os cabelos em ordem, não está com os cabelos em pé aí. Até o momento que esses dois correrem algum risco. Mas com a batalha desses dois, o Fernando vem chegando. É, a diferença também... que já era de 9 segundos até 6. É, aqui o Fernando Ferreira tá aí na tela pra vocês. Daqui a pouco a gente vai fazer o comparativo do tempo de volta de cada um. Pra gente ter a noção exata de como é que estão os pilotos. Você vê aí o Renan Barbosa na 12ª posição numa recuperação. Renan Lopes é o 13º. Todos eles já pararam. Renan Lopes fez duas passagens pelos boxes, hein? O Marcos, problema, né? Marcos Felisberto vem na 15ª também, vem com problemas ali, balançando horrores. O carro da Continental. E Rodrigo Matos reassume a ponta porque o Giffel foi pro pit. Com isso, Fernando assume a segunda, né? É, mas vamos ver, ó. Rodrigo Matos fez a volta 1:44.163 e o Fernando Ferreira fez 1:43.680, hein? Tá conseguindo andar mais rápido aí o piloto da Race Evolution. E vai se aproveitando. A diferença de 5 segundos e meio. 5 segundos e 6 agora. É, agora... E ele que não anda num ritmo muito abaixo dos demais. O Fabrício, que já parou, fez a volta 42.8. Ele fez uma volta 8 décimos
acima, já com o pneu gasto aí. Ele que não tem parada ainda. Pra quem parou assim, o Fabrício, e pra quem não parou, o Fernando, é uma diferença boa, né? É, e você vê aí a briga pela oitava posição, Jason fazendo ultrapassagem pra cima do piloto da Galgo, Facundo Mamonde. Tá aí, vamos aqui com o Mamonde no ataque, no contra-ataque, em cima do piloto da Manos. Já botou de lado, já fez a ultrapassagem, já retorna à oitava posição. Opa, quase estocaram. Ah, é, teve. Escapou ali, mas conseguiu se manter. Vamos aí na volta de número 9. Vai seguindo aí a corrida, esses dois aí vão se degladiando pela oitava posição. Rodrigo Matos sempre no pit. Deu uma escapada ali. Vamos ver aqui. É. Qual foi? Fernando entrou junto. Rodrigo Matos. Fernando Ferreira. Fernando Ferreira também ali parado, ó. Você pode ver. Fez a parada de 2.9. Vamos ver o Fernando. Com isso, o Richard vai assumir uma posição e o Fabrício vai pra ponta. A estratégia do Fabrício aparentemente vai dando certo, vai conseguindo aí. E o Fernando Ferreira vai caindo para sétimo. Mas ainda tá no começo, tem um carro ali da Snow que vai perdendo a posição. Quem foi? Rodrigo Matos. Rodrigo Matos. Saiu do pit e recebeu um toque do João Gabriel. Vamos ver no replay. Olha só, foi um toque violento ali, hein? Eu acho que ele deveria esperar um pouco, porque... É, ele tava meio que fora do traçado ali, o João. Ele foi com muita ação aí, quando viu o carro não teve o que fazer, mas ele fez um traçado bem estranho. Aí... Por isso o Pablo passou os dois, né? Pediu licença e agradeceu, né? É, isso aí. Botou no bolso a posição. É com dificuldade, Rodrigo Matos, né? Vai comprometendo toda a corrida. O Rodrigo agora é o sétimo. Vai sofrendo bastante. Você vê a briga na primeira. O Fabrício Sesquinho, Marcos Giffel. O Fabrício vai conseguindo se manter. Vai chegando aí. Batalha pela oitava também. Geise e Facundo. Olha só o Facundo perdendo um pouco ali a tração do carro. Você vê o Fabrício. A briga importante é a briga na ponta. Tivemos algumas ausências. Opa! Ali. Opa, Rodrigo Matos e Jason ali se encontraram. Olha o Jason batendo e perdeu a asa, perdeu a roda, perdeu a dignidade e vai ficando de fora da prova. O que aconteceu foi, o Rodrigo rodou na frente do Jason. Ele até que escapou, mas... Vamos ver no replay. Ele voltou ali com tudo na zebra, rodou, perdeu a roda. Vamos ver no replay, olha só, o Jason não teve culpa nenhuma. Mas ele desviou bonito ali do Rodrigo, infelizmente. Passou acima da zebra ali e abandonou. Vai abandonando o Jason Alves, vai vendo aí a corrida indo embora. E é mais um abandono. Já tivemos também o abandono do Marcos Felisberto. Rodrigo não para de rodar, tá tendo problemas. Rodrigo Matos segue na nona posição, enquanto você vê a briga pela ponta, deu uma escapada ali. O Gabriel indo pro pit. Muitas informações acontecendo ao mesmo tempo. Vou achar o Rodrigo Matos aqui. Vem bem devagar, deve estar com problema na suspensão. Não vai conduzindo, não conseguindo levar o carro. Olha ali, passou o Giacometti. Estão todos ali com problemas. A batalha é pela quinta. Facundo e Vinícius Santos agora. Vamos lá na quinta. Facundo e Vinícius Santos na disputa e olha... O número de pilotos vai caindo, hein? Vamos ver quantos vão sobrar nesse final de prova. O João Gabriel saindo dos boxes, uma parada longa aí pro carro da Haas. Finalmente, Rodrigo no pit. Chegou o Rodrigo Matos, 12ª posição pra ele, 13ª agora. Finalmente dá pra ver que a suspensão quebrou, tá variável. Vai levando aí pra uma parada deveras longa e vamos ver a briga da quinta. Facundo Mamonde e Vinícius Santos. Tem briga
teve briga lá com o Riffel e o Fabrício. O Fabrício não conseguiu resistir à pressão ali do Riffel e perdeu a ponta. Agora você vê a briga pela quinta. Pablo no pit, quarto colocado. Você vê agora o Pablo, companheiro do Jason, teve um problema sério aí no envolvimento com o Rodrigo Matos. Engraçado que até agora o carro do Jason não foi retirado, tá no meio da pista ali. Mas na 14ª você vai ver ali. Ainda tá parado, ó. Tá parado, ainda não abandonou não. Ali não é área de risco, né, então vai ficando parado ali mesmo. Tá mexendo aí o volante. Mas tá ali parado. Tá se lamentando, né? É, tá fazendo que nem o Hélio Castro Neves hoje na corrida da Indy. Teve problemas aí no campo, ficou parado um tempão no carro ali, pensando na vida. Tomou uma aguinha. Balançou a cabeça e você vê ainda... O João Gabriel briga... fora da pista ali. E briga pela quinta quente aí, cadê o João Gabriel, rapaz? 11ª posição. Vai com problemas o João, hein? Olha rodando aí, ó. Ele errou a tangência da curva ali, ó, e rodou. Aí, ó. Problema. Ó, você vê aí como começou, ele teve que segurar o carro ali pra... Ah. Não bater, tá com dificuldades o João, hein? Aquele incidente ali com o Rodrigo Matos avariou também o carro dele, provavelmente. Vai na recuperação e tem Vinícius Santos e Facundo Mamonde lado a lado. Vamos ver se não vai dar problema. A gente vai tentando manter aqui a câmera do alto. Opa, quase. E Marco Giff é um 40.9. Volta mais rápida pra ele. E você vê aí, ó. Olha como vem pressionando ali o Vinícius Santos para tentar buscar a quinta posição. Tivemos aí 3 abandonos: Marcos Felisberto, Jaime Silva, Ives Eduardo e também o abandono não anunciado ainda do Jason Alves. Jason Alves, é. E o Diego já comete na sua parcial, parada. Um parcial abandono. É. Vai aí parado ainda. O João Gabriel abandonou. O João Gabriel tava realmente com muitos problemas. Vai aí. Tava vindo bem, né? Se envolveu naquele incidente com o Rodrigo Matos. Vai ficando de fora. Vai os assuntos inacabados na quinta. Ainda continua, né? Enquanto isso, o Jason continua lá parado. E você não fique parado, hein? Mande a sua mensagem, mande seu recado no Fala Galera, sua torcida. Pra... E também sua aposta de quantos vão terminar na prova hoje. Porque já se passaram 13 voltas e temos... 13 carros na pista, na verdade são 12, né? São 12. O Jason deve estar mandando mensagem, por isso que tá parado, né? É, rapaz, então tá difícil a situação aí pra Manos. O Pablo é que vem representando aí na 4ª posição. Ainda dá chances aí de pódio pro outro piloto da Manos. E você vê aí a briga continua da 5ª posição. Facundo Mamonde com Vinícius Santos. Você vê ali também 12 carros na pista. O Rodrigo Matos segue na 11ª posição. Ele que largou na ponta, se envolveu aí no incidente com o João Gabriel, vai levando a pior, vai vendo seu companheiro de equipe despontando lá na frente. E o Fabrício vai perdendo, vai perdendo aí, é, vai aumentando a distância porque vai pro pit. Vai, ele que fez a primeira parada mais cedo, agora vai fazendo a segunda mais cedo, vai pra tentar tirar essa diferença na pista. Se eu não me engano, ele foi o primeiro a parar. Depois foi o João e o Fernando Ferreira. É, vamos ver aqui também que volta. Opa. O Fabrício parou. Fabrício parou na volta 6 e tá parando na 14. Então conseguiu fazer uma perna um pouco maior. Teve isso. Atrás do Diego. Diego já começa. E olha só o Facundo, hein? E cara, esse trecho, essa saída aí. Na verdade, essa entrada do box é perigosa, hein? É. Eu acho que todos, sem exceção, deram uma escapada ali. Ou tocaram na linha. Não, na verdade eu digo a frenagem ali. Vamos ver aqui. A parte, a visão da frente do carro. Vai fazer a entrada. É uma curva meio cega ali. Quem vem no embalo pode não ver. Mas... Eu acho que o correto era começar a diminuir quando vier a linha ali no meio da curva. Acho que ali seria o ponto ideal para começar a diminuir. Você viu o Facundo aí saindo dos boxes na 7ª posição. Vamos aí na volta de número 14. O Renan Barbosa passa na 8ª posição. Vai ganhando a posição do Renan Gomes.
Na verdade, era o Renan Lopes que tá no pit. É, o Renan Lopes tá no pit. Ele que vem correndo sozinho hoje com a Shadow. Não temos a presença aí do Sérgio Wolfesgrau. Não temos a presença também do Antenor Júnior. Não temos a presença das Sinisters hoje, né? Hoje o pessoal da Sinister não tá correndo. Então esses são os pilotos que vão figurando na prova de hoje, nessa quinta etapa da Fórmula Pro. Pera, eu acho que tá com alguma dificuldade no seu carro, hein? Tá escapando demais. Dá uma olhada aqui. Gera vem na sexta posição, ó. Vai ali com o carro da Assi, vamos aproveitar, vamos aqui de carona com ele pra ver como é que anda o desempenho dele. Olha, vai escapando mesmo, hein? E vai escapando muito. Olha, quase bateu. É um problema. O carro tá saindo muito de frente. Deve estar com o bico comprometido, alguma coisa. Vai ter que frear um pouquinho mais cedo pra não ter problemas aí. A diferença do Marcos Riffel pro Fernando Ferreira agora é de 22 segundos. É, o Riffel vai sobrando aí com uma parada também igual ao Fernando. A última volta dele foi 1.41.2 contra 1.44.9 do Fernando Ferreira e 1.42.7 do Fabrício. Fabrício mais rápido que o Fernando. Na verdade, a volta do Fabrício foi 1.56.2, né? Porque ele parou a volta. É. Essa foi a volta mais rápida. Agora, depois dessa passagem, que a gente vai saber. Agora nessa passagem, a última tempo, volta. O tempo de volta exato aí do Fabrício depois do pit stop. Agora é ver também, ó, a diferença dele pro Marcos Giff é de 33.3. Ele vai ter que tirar alguns segundinhos aí na pista, porque sabe que a parada não dura mais do que 22 segundos. Então ele tem que aproveitar esse momento com o pneu mais novo para tirar pelo menos uns 4, 5 segundos e tentar ir se aproximando à medida que as paradas forem rolando. O Riffel segue aí na pista, tá aí o Riffel. Engraçado que até agora o Jason não abandonou, tá com o carro parado ali. É, o Jason foi ao banheiro, deixou o carro parado aí, tá imóvel o carro dele. Ou foi pegar uma roda, né, uma asa que saiu do carro. É, foi lá no box buscar a roda, ah, pra ver se ainda dá pra voltar, ó. Vou parar a câmera aqui, voltar. Você vê aí, ó, paradinho. O motor já desligado, o motor já estourou faz tempo. Não tá atrapalhando ninguém, né? Então pode continuar. É, ali não dói. Ali não machuca. Então deixa o carro ali paradinho. Ele ainda consta como 14º colocado. Depois aí do abandono do Marcos Felisberto e o João Gabriel. Seguem os 12 carros na pista. Tem um recado aqui do Yuri Vasconcelos falando que o Jason tá ferido dentro do carro esperando atendimento médico. É, se for contar com a equipe de socorro da Coreia, pra quem viu a corrida essa noite, essa madrugada, realmente eles vão ficar. Ele vai ficar esperando. Um bom tempo ali, né? Ele vai ficar esperando, porque a perícia deles pra apagar fogo já não é muito boa. Imagine pra socorrer algum piloto acidentado, né? Vai piorar a situação do piloto, né? É. Os fiscais ali, as pessoas que colaboram ali, que ficam com o extintor, viram o carro do Weber pegando fogo e resolveram apagar a parte de cima do carro, a carenagem, e não a parte de baixo, que era de onde estava saindo fogo. Então você vê daí, né, o nível de inteligência, né, dos fiscais de prova coreano. Mas o IDH deles no ranking, eles estão na frente da gente, então eles não podem falar nada, né? Há coisas que acontecem, né? Agora voltando, saindo dessa posição, saindo da geografia, Rodrigo Matos chegando no Lopes. Vamos lá, saindo da geografia política e indo para automobilismo, vamos acompanhando aqui o Renan Lopes, que está ali na 10ª posição. Ele que vem aí junto com o Rodrigo Matos. Rodrigo Matos na sua tentativa de recuperação, tem 27 voltas para isso, né? Agora vamos ver se vai dar. Vamos aí com 34 graus na pista, 26 graus a temperatura ambiente. Vamos aí em condições boas, os pneus não tão boas para o radiador, né?
Então, pessoal que tiver com o radiador um pouquinho mais baixo, pode sobrar no final, hein? E vamos ver o Gera na nona posição, hein? Nona já vem na parada ali. Vamos com o Rodrigo Matos e o Renan Lopes. Olha como o Rodrigo Matos chega. Vai tentando botar de lado, os dois se tocam. Opa! Deixou ali o Renan seguir. Ela no ato ali defensivo acabou levando a pior. É, você vê acompanhando a disputa. Acompanhando todos eles brigando por posição. Já coloca de lado ali, vai ficando por fora. Vai tentar dar o X. Olha só como é que foi esperto. Cara. Tá cara de novo. O Rodrigo Matos já tem rodagem no automobilismo. O Renan Lopes está começando há pouco tempo. O Rodrigo Matos é um piloto de bastante perícia, vai. Só que está sendo um pouco afobado. Vai ter que induzir, é mais procurar de induzir o Renan Lopes ao erro para fazer a ultrapassagem. Agora já conseguiu. Fabrício chegou um pouco no Fernando. Então no mesmo setor, a diferença é assim de setor. 4 segundos. E é isso aí. Vamos ver aqui na tela ainda a briga do Renan Lopes. Renan Lopes e Rodrigo Matos ainda seguem brigando. Um troca, você vê a telemetria, vai piscando o tempo todo, fica com a décima, outro com a nona. E aí vão trocando. O Renan Lopes vai aí no troca-troca com o Rodrigo Matos. Troca-troca de posição, gente. Olha só. Ah, sim. Mas tá ali na décima, tá ali na luta, vamos acompanhando. Ele disse que ia estrear o volante hoje, hein? Eu acho... Será que foi o Miguel pra disfarçar que tá indo mal ou alguma coisa? É, mas aparentemente... acho que não vai ser hoje o dia dele. O Renan Gomes não fez. Tá indo agora. Renan Gomes que é o oitavo colocado, então ele tá logo à frente dessa disputa, você vê aí. O Renan Gomes. O pessoal vai chegar, o Rodrigo vai chegar. Agora o Rodrigo já passou. Vamos ver aqui o Renan. Saiu dos boxes, conseguiu chegar. Saiu do box antes da disputa, hein? Antes do Rodrigo Matos passar. O Renan Lopes já vai ficando um pouco mais para trás. Vamos também acompanhar o tempo do Marco Giffel e do Fernando Ferreira. A diferença segue ali na casa de 31 segundos. E o Fabrício já tá chegando com vontade ali em cima do Fernando, já vai na diferença de 1.4, 1.5. Fabrício, se passar o Fernando, vai ser bem importante na relação da estratégia, né? Ele vai ganhar mais tempo. Com certeza. Vamos ver a última volta do Marco Giffel, 1.42.9, 1.43.6 para o Fernando Ferreira, 41.3 para o Fabrício, hein? Então vai conseguindo aí um segundo ponto 6 em relação ao Riffel. Então de 1 segundo e 6 e 1 segundo e 6 vai sendo bom aí esse rendimento do Fabrício em relação ao Marco Giffel, que ainda não parou. Vem aí para fazer a sua segunda parada, mas ainda segue na pista, vai ter que parar já já. Ele que está na volta de número 19 e parou na volta 9. Então deve parar em breve, na próxima passagem, o piloto das Neuchâtel. E vamos lá no Fabrício. Vamos lá no Fabrício de carona com o piloto. Espalhou o Fernando. Os dois se tocam. Vai ficando com a preferência da curva o Fernando Ferreira. Vai forçando o ritmo ali. Vai tentando induzir ao erro o Fernando Ferreira. Vamos chegando aí no terceiro setor, no final do terceiro setor. Agora deixa carro fechar, olha, foi ali no anticut. Agora é acelerar, amigo. Agora pisa fundo para tentar pegar o vácuo. A reta é curtinha, tem uma área de escape enorme. Então você só erra, só bate se tiver com problema de freio. E olha o ataque, vem pela reta oposta, vai botando de lado, joga para direita, vai ficando então com a preferência da curva. Olha, lado a lado os dois aí. Vem quem freia primeiro. Fabrício freia primeiro. Vai fazendo a tomada melhor ali. E o Fernando ficou. Fernando rodou e o Pablo vai aproveitar, hein? O Pablo vai aproveitar pra chegar. Vamos aqui de carona. A visão de trás do carro do Fernando Ferreira. Ele que vinha brigando pela segunda. Agora vai ter que se defender pra não perder a terceira.
Olha como o Pablo chega, o Pablo que vinha correndo sozinho, sozinho, agora viu essa oportunidade de chegar, vamos ver se ele vai abraçar. E joga para um lado, joga para o outro, vai forçando o ritmo. Acho que o pneu do Fernando tá, já desgastou, já deu o que tinha que dar. Vamos ver aí, ó. É, realmente, eles não pararam ainda, nem ele nem o Riffel. Vamos continuar aqui na volta on-board com o Pablo Alves. Vamos lá. Acompanhando aí a volta on-board com o Pablo Alves no ataque pro Fernando Ferreira. 23 voltas já restando. Olha como encaixota ali. Opa. O Fernando. E deixou passar porque esse... ficou realmente preso ali o Pablo. Esse aí foi um claro exemplo do pneu, né? É, rapaz, perigoso, hein? Perigoso ali pro Pablo, mas que consegue passar ileso, vai aí na terceira posição agora. Uma manobra perigosíssima ali, hein, o Vitor Hugo. Exatamente. Ó, falando sobre assim, o Fabrício, eu acho que ele vai chegar no Riffel, porque a diferença desceu minuciosamente para 8 segundos. É porque o Riffel fez a parada no box. É. Foi a parada no box aí que fez diferença. Então, daqui a pouco o Fabrício vai ter que parar de novo e vai abrir a diferença. Provavelmente o Riffel vai fazendo uma parada a menos, hein? Vamos ver como é que vai ser, porque o Fabrício parou na volta 6, na volta 14, deve parar na volta 22, ou na 22 não, a 23 ou 24. Então vai parando uma vez a menos aí o Riffel. Vamos ver. Cadê aqui o Fabrício na segunda posição? Fez aí a última parcial em 51.5, o Fabrício. O Gero chegou no Renan Lopes, décima posição. Vamos lá. E Renan Barbosa fazendo volta mais rápido. 1:40.6, o Renan que é o sexto colocado. Facundo. Acabou de passar o Facundo. Facundo saindo agora dos boxes. Rodrigo Matos no kit. Rodrigo Matos vem para mais uma passagem aí, nona posição. Renan Barbosa tá com 4 paradas. Deixa eu ver aqui o Renan Barbosa, sexto colocado. Realmente, 4 paradas. Ele que teve que cumprir drive-thru, hein? Ó, o Fabrício no pit. Fabrício e Renan Lopes. Pablo Alves, então, com isso, assume a segunda posição. Cadê o Pablo? E caiu. O Pablo caiu, gente. Olha só. Ó, já foi mais uma vítima da corrida, né? Já foi o Jaime, agora é o Pablo. O Jason também. Já que a internet é a mesma, tá aí, ó. Agora o Jason retirou. Foi obrigado a se retirar. E o Pablo abandona a prova. Perde a posição para o Vinícius Santos, o Fernando Ferreira. Foi obrigado a se retirar agora os dois. Rapaz, agora muda tudo aqui na Coreia, chegando na metade da prova. Você vê na passagem o Fernando Ferreira, o Fabrício foi para a box, a diferença fica na casa de 33 segundos. Vamos ver se ele vai conseguir tirar alguma diferença na pista. E depois vamos fazer o comparativo das voltas. Então o Renan Barbosa vem para ficar com a quinta posição. O Renan Gomes a sétima. O Facundo. Na verdade o Renan Gomes a sexta. O Facundo a sétima. O Gera a nona. O Rodrigo a décima. O Gera a oitava, o Rodrigo a nona, o Diego já comete a décima e o Renan Lopes a décima primeira. Tá ali com dificuldades o Renan, não vai tendo uma boa prova. Vai demorar um pouco pro pessoal passar o Pablo, porque ele tá em segundo, né? Então a diferença tem até que... o décimo é que... muito grande. Isso aí, tem pilotos que tinham quase uma volta de desvantagem para ele, então seguem 11 carros na pista. Dos 17 que começaram. Diego Jacomete do pit. Você vai acompanhando aí o Riffel passando. O Diego Jacomete está ali na 11ª posição. Deixa eu achar. Agora vai ganhar a 11ª.
Tô no pit. Ainda ganhou a posição na frente do Pablo, né? Falou, ah, tô aqui passando, né? Aí passou. E já tá aí pra saída do box o Diego. 3 segundos a parada dele. Tá aí na 11ª posição. Só pra você ter uma noção da quantidade de paradas de cada piloto, vamos passar aqui pra vocês. Olha a quantidade, mano. Tem gente com 4 paradas, o Vinícius Santos só tem uma, rapaz. Deixa eu só... Tá em terceiro, né? Olha só. Deixa eu confirmar aqui, rapaz. Ele parou na volta 11. Ele parou na volta 11 e realmente não parou mais. 12 voltas e com pneu, né? Então tá indo com o pneu mais duro aí, o composto mais duro nessa etapa. Vai realmente fazendo uma boa estratégia. Vamos ver até quando a estratégia vai dar certo. Né? Até ele errar agora. Até eu falar. Até ele errar. Agora errou. Vai. Não foi minha intenção secar ele, vai, gente. Fique claro. E não estava em um board, hein? É. Para de culpar o lixo. É. Mas tá aí, ó. Vai na recuperação. Já é o... Fica aí com a 4ª posição. Fernando Ferreira assume a 3ª. Então estamos assim. O Marco Giffel tá aí na 1ª posição. O 2º colocado é o Fabrício Sesquim. Na 3ª, o Fernando Ferreira. O Vinícius Santos vem na 4ª posição. O 5º colocado é o Renan Barbosa. Na 6ª, temos o Hanan Gomes. E o Fabrício fazendo volta mais rápido. 40.619. 7ª posição, Facundo Mamonde. 8ª, para o Gera Magela. 9ª, temos aí o Rodrigo Matos. 10ª, para o Renan Lopes. E 11ª, para o Diego Jacomete. São os 11 que seguem na pista, restando 20 voltas para o final. Vinícius Santos indo pro pit. A gente falou aí do Vinícius, deve ter sido o pneu que já não tava mais aguentando. É, 12 voltas já é demais, então... Vamos, você vê aí. Quer ter surpresa, né? Porque ele fica ali entre os 5, mas já saiu. É, mas ele vem com tudo aí pra fazer uma parada, uma não, né? Várias paradas a menos do que a maioria. Ele que fez sair, terminou a sua 2ª parada. Ó. Diego, Jacomete, Renan Lopes e o Renan Barbosa estão com 4 paradas. E está na sua 2ª agora, né? Então ele vem aí para fazer só mais uma parada. Então daí ele deve colocar um composto mais macio. E daí não vai parar mais. Talvez... Tudo indica que o setup do Vinícius foi para poupar o pneu, né? Provavelmente. É, vamos ver também como é que vai ficar o desempenho dele depois dessa parada. Vê aí, né, o comparativo do tempo em relação ao Fernando Ferreira e o Renan Barbosa. Por enquanto, o Fabrício vai tentando tirar o máximo ali de tempo em relação ao Marco Giffel. A diferença fica ali entre 32 segundos ainda. Não é o suficiente mesmo para uma parada do Riffel. O tempo de parada não excede 25 segundos. Marco Giffel já deu volta... Até o 7º colocado. Hanan Gomes é o único que tá último na volta. 6º colocado. Isso aí. Bem rápido aí o Richard. Vai sobrando, hein? Vai sobrando. Não vai fazendo Grand Kelly nem o hat-trick, mas vai fazendo bonito aí o Marco Giffel abrindo volta em quem tá passando, rapaz. Provavelmente o Richard não deve parar mais, né? Ah, para. Ainda tem 19 voltas. Para, com certeza. E se demole, para mais 2 vezes. Porque se em 22 voltas ele parou... Não, em 24, ele deve fazer só mais uma parada. Ele parou na volta... Pela diferença, só ele poupar, né? Não tem muito o que fazer. É, ele parou na volta 24. Então ele deve parar lá pela volta... 50, por aí. Não, ele parou, ó, ele parou na volta 24 e ele fez o último... Ele parou na volta 11 e na 24. Ele deve parar na 36, 37 e aí segue pra não parar mais e fecha aí até as 44 voltas no circuito da Coreia, né? E vamos lá, vamos ver aqui onde é que tá o Fabrício, fazer o comparativo de voltas também. Esperando aí o Fabrício passar, o Marco Giffel fez a volta em 1:41.096 e o Fabrício fez a volta em 1:40.751. Tá, Diego Jacomete rodou.
Vamos lá, vamos com o Diego Giacometti também. Vem ali na outra ponta do grid e vamos pegar no replay. Você vê aí o Giacometti. Foi na grama ali e perdeu o carro. Sozinho no curvão ali, mesmo lugar que o Jason abandonou. E onde o Vinícius rodou, né? Eu acho, não me engano. Não, acho que o Vinícius não foi ali, não. Ah. E o Giacometti vem aí pra abrir a volta 25. Ele que tá a 20 segundos do Renan Lopes, tá ali na décima posição. Vamos ver aí quem vai pra parada já já. Gera não magia. Sei se eu acho que o Renan Barbosa tá chegando no Vinícius Santos. E a diferença era maior, agora está no mesmo setor. A diferença é do mesmo setor. É, o Vinícius Santos fez 1,42,7 contra 1,40,9. Então vai. Deve na próxima volta chegar aí no Vinícius Santos. O Renan Gomes nos boxes. E o Facundo assim minha sexta. O Facundo então vai ganhando mais uma, hein? O Facundo que tem três paradas. Tá bem regular o Facundo, né? Vai ganhando aí a posição piloto da Galgo. Cadê o Renan Gomes? Só agora apareceu ali o Renan, que a parada, o pit dele era bem lá atrás. Só pra pegar. Agora vem, chegou perto. Próximo. O Facundo que já tá com a metade do stint ali do pneu. O Gera tá na oitava posição, ainda vai ter que parar. O Gera, que tá na volta 26, parou na volta 17. Então em breve aí vem pra fazer um pit stop. Você vê aí. Piloto da Ace aí, ó. 17 voltas pro final. E nada do Riffel parar, hein? Nada do Riffel parar. Vai tentando aí esticar ao máximo a perna. E só lembrando, parou na volta 21. Então vem aí a 6 voltas. Renan Barbosa chegou. E vamos lá com o Renan Barbosa. Vamos na quinta. Vamos ver a aproximação do Renan Barbosa pra cima do Vinícius Santos, que deve estar de pneu duro, deve estar com pneu composto mais duro, aí deve ser o pneu médio. Vai na aproximação. Eu tô por dentro. Agora vem pra passar, agora vem pra passar. Tocando ali, passou. Já passou, já vai assumindo aí a quarta posição. Já chegando aqui na cabine. Eu só vi o recado depois de um certo tempo, confesso aí. Peço até desculpa, mas o João Gabriel já tá aqui com a gente. Ele que acabou abandonando aí, teve um embrólio ali com o Rodrigo Matos. Mas tá aí, não foi uma boa estreia pela nova equipe, pela casa nova, né, João? Mas deu pra mostrar um serviço, né? Boa noite, João. Boa noite, Ulisses. Boa noite, Vitor Hugo. Boa noite, pessoal da Cena Transmissão. Cara, o primeiro stint foi ótimo, né? Ali deu pra pular de quarto pra segundo, mas na hora de entrar no box aí deu um problema com o Rodrigo Matos. Já falei ali com o Yuri, ele disse que tá tranquilo. Tanto pelo meu incidente, quanto ele me batendo, quanto eu batendo nele. Tá tranquilo, parte aí, quanto a isso. Agora é só torcer mesmo pro Fabrício aí. Que acabar a corrida, o Fabrício, o Vinícius e o Gera. Andando bem aí. O Fabrício que tá usando uma estratégia diferente, né? Tá usando um composto mais macio. Quais são os compostos de hoje? É o super macio e o médio? Super macio e o... Eu acho que é o macio. Então seria o pneu amarelo, né? Amarelo e vermelho. Sei. Isso aí. Então ele vai fazendo um pouco mais, vai fazendo uma parada a mais que o Marcos Riffel. Na verdade não é nem esse o problema, pra ser sincero, porque o Fabrício já usou o pneu soft. O problema é que o Fabrício tá desgastando muito mais pneu que o Riffel. Ah, então tá aí, ó, a explicação. Então, pode ser que ele ainda termine com duas paradas a mais, hein? Vamos ver, o Riffel vai conseguindo fazer o pneu render. Ele que deve parar mais ou menos daqui umas 4 a 5 voltas. Ele tá na batalha volta pela quarta aí, hein? 29, vamos lá na quarta. Continua a briga aí do Vinícius Santos. Acabou de passar o Renan, meu irmão. Tá brigado essa corrida, hein? Já o Vinícius, né, o João, ele tá fazendo pelo contrário, o pneu dele tá rendendo bastante, né? Exatamente, ele não fez o Q3 ali, a parte final da classificação, e pôde mudar o composto de início aí. Então deve estar usando
os dois primeiros compostos devem ter sido o soft aí, já já deve colocar o super soft. Você viu ali o toque do Renan, da verdade, do Renan com o Vinícius Santos, né? Acabou levando a pior ali o piloto da Chevrolet, os dois vão brigando ferrenhamente aí nessa parte final desse último terço da corrida, iniciando o último terço da corrida. Uma pena que a chuva já não faz mais parte do mod, né, o João? Porque senão ia dar uma embolada bacana aí no... Ainda mais que o circuito é Coreia, né? Circuito bem traiçoeiro aí. Exatamente, ó. O pessoal vem aí forçando bastante o ritmo. O Vinícius já abriu uma vantagem de 1,4 segundo. Daqui a pouco vai pra box. E um número variado aí de estratégias. Tem gente aí com 2, 3, 4... Teve gente que se tivesse na corrida até hoje teria feito 5 paradas. Então o pessoal tá usando e abusando da estratégia. E vamos achar o Renan Barbosa no box. Falando em parada, ele vem para fazer a quinta dele. Se bem que eu acho que ele teve que cumprir um drive-thru logo no começo. Na volta 1 e 2, ele teve que parar. Ele não teve drive-thru não. Então foram duas paradas mesmo para reparos, né? Exato. Mas não vamos com a melhor volta. Volta 40.097, hein? Vai tentando tirar o máximo ali o Renan Gomes. E o Renan Barbosa parou na volta 1, na volta 2, na volta 10, volta 19 e na volta 29. Então... Olha, o Vinícius pode se considerar sofrido porque ele é o último na volta do líder. E o Renan... que é o quinto, dá uma volta atrás, então pode dar uma respirada, né? É isso aí, o Fabrício no box. O Fabrício vem saindo agora e deve fazer mais uma parada, né, João? Visto que o consumo tá grande aí pra ele, né? É, só se conseguir economizar muito pneu nesse último stint, mas acho bem difícil aí. São 14 voltas pra dar, então... Ele não é lá muito Jenson Button, né, pra esse tipo de coisa. Não, né? Nem um pouco. Ele começou com mais porcentagem de pneu que eu e na primeira volta eu já tava com 5% a mais que ele. Então, pra ele, ver isso aí já. Ele é bem Pérez, né? Bem... É bem Sérgio Pérez. É. Sérgio Pérez. Eu tava mais ou menos naquela tática do horrível ali. Só que eles estão conseguindo... O pessoal da gente não tá conseguindo pintar mais que eu. Eu acharia que era bem difícil. Tava conseguindo levar ele a 9 ou a 10. Então... Vai tendo dificuldades aí o Fabrício e pode ser até que perca de maneira definitiva essa segunda posição. Fernando Ferreira tá ali interinamente na vice-liderança. Vinícius Santos não vê, ó, sem roda. Opa, opa, opa. Opa, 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 vamos ter que buscar no replay o que aconteceu com ele. Vamos lá. Ele perdeu ali, tá, na tangência da curva. Deixa eu ver se eu consigo achar em qual parte que foi, Vitor. Terceiro setor. Foi no terceiro setor, bem no final. Rapaz, agora consegui chegar aqui. Foi. É o traseiro ali. Uma batida sozinho, vamos acompanhar aqui, ó. E o Riffel tava passando por perto, né, logo depois. Perdeu ali o pneu. Vai comprometendo a corrida dele, voltando aí pra imagem. Tem que abandonar, né? Nesse caso, é caso de abandono, João? É, né? Ele perdeu a suspensão junto. E abandonou. Abandonou Vinícius Santos, vinha numa ótima prova. Agora ficou tranquilo ali pro Renan Gomes ficar com a quarta posição. Esse conserta, né? O Francis Júnior conseguiu voltar quando bateu na etapa passada. Mas já abandonou mesmo, já deixou o carro na garagem. Mas no caso ele perdeu a suspensão, João. Ah, aí... sim. Aí não teve jeito. Ficou mais. Aí não teve jeito. Você vê aí o Fernando Ferreira enquanto isso na segunda posição. O Fabrício é o terceiro. Olha só, hein? O Fernando Ferreira tem 2 paradas e o Fabrício tem 4. O Vinícius Santos já tá aqui na cabine com a gente para contar também o que ele viu dessa prova. Um erro bobo ali acabou levando, comprometendo de maneira fatal a corrida dele. Boa noite aí, Vinícius. Agora conta pra gente aí como é que tava essa corrida e sua estratégia para esse final de prova. Boa noite a todos aí. É, felizmente ali eu tive um erro, né? 2 vezes que eu mantive na prova, acabei cometendo erro pela segunda vez. Mas estava sendo uma boa prova, larguei em 10º, estava já ali em 5º ou 4º lugar.
A minha estratégia era só parar mais uma vez e ir com o pneu duro até o final. Ia fazer mais duas ou três voltas no máximo, mas acabou que com esse probleminha ali, aquele erro, acabou que acabei perdendo a roda ali, mas tudo bem, foi uma boa corrida, uma boa disputa. Pedi desculpa ao Marcos Daniel, acho que eu dei uma rodada nele, dei um toque na traseira dele. Só isso mesmo, foi uma bela corrida. É isso aí. Uma pena que muitos não participaram. Tivemos muitas faltas hoje. Tivemos um número, mas assim, ainda assim tivemos um número razoável de pilotos no grid. Foram 17. E temos aí 10 pilotos na pista. Vamos ver quantos vão sobrar nessa parte final, né? Vamos aí a 12 voltas. 19 horas e 43 minutos pelo horário de Brasília. Você vai acompanhando a quinta etapa da Fórmula Pro. O Fabrício chegou no Fernando Ferreira. Vamos lá, aí você vê o Fabrício na terceira posição no ataque. Para ele é importante, porque os ponteiros aí não vão correndo hoje. Só o Riffle no pit. Uma hora o Riffle ia parar, né? Uma hora o pneu ia pedir arrego. Ele ainda vai sair à frente, hein? A diferença é muito grande. Você vê aí o Marcos G, vamos ver o segundo colocado, tá aí o Fernando Ferreira. E o Fabrício segue na terceira posição. Vem passando pelo terceiro setor agora. Então é um caminhão aí a vantagem. Olha só, 2 segundos. Isso, eu já tava na primeira curva, já saiu agora. Já saiu, vai tranquilo. Deu uma pisadinha na linha do box, hein? É, eu vi. Será que vai passar despercebido aí? Mas eu acho que, de acordo com a diferença, ainda assim, não seria suficiente pra pegar aí qualquer... O Fernando Pitt. Vamos ver aqui, ó. Opa, olha a pisadinha. Eu vou pegar no replay aqui. Na Stream TV você não perde nada, hein? Você vê aí, ó. Ó a pisadinha na linha do Pitt pro Marcos Riffel. Mas... Você acompanha nos mínimos detalhes, né? O Fernando Ferreira vem aí também pra boxe, então assim, mesmo com essa diferença toda, ele não perderia essa primeira posição. A diferença é de 25 segundos. E lá na sétima tem o Rodrigo Matos. Deixa eu ver aqui o Fernando Ferreira. Fernando o Gera Ferreira... assumiu a sétima. É isso aí, o Gera assumindo a sétima posição. O Fernando Ferreira acho que não pisou a linha do boxe não, né? Dá uma olhada aqui, né? Sempre bom. Sempre bom capturar as falhas dos pilotos. É, felizmente ele foi correto. Não pisou na linha. Aí dando exemplo aí, Fernando Ferreira. E você vê a briga da sétima posição. Rodrigo Matos vai tentando recuperar, ganhar posições. Ele que largou. Opa, espalhou o Gera. Na ponta, olha o Gera fechando a porta, hein? O Gera é um piloto polêmico. Teve um infortúnio aí na etapa de Singapura. Parece que vem se redimindo, vem fazendo uma boa prova aqui na Coreia. 10 voltas para o final. Por enquanto, Marcos Riffel com a mão na taça aqui do Grande Prêmio da Coreia. Porque a diferença é bem robusta. 26.7 em relação ao Fernando Ferreira e o Fabrício Sesquim. Na verdade, ao Fabrício Sesquim, né? O Fernando está 50 segundos atrás. Bom, o Fernando Ferreira tá atrás dessa briga aí. Agora que... Agora ele vai cortando todo mundo ali, vai abrindo caminho. Vai buzinando. E você vê aí, ó. O Rodrigo Matos aproveitou que o Gera dormiu no ponto e passou. Agora vai se redimir, pode se redimir, né? Vamos ver agora se ele vai dar o troco. Vai botando de lado. A curva é ali na frente, a reta é curta. Vai ficando aí com a posição, você opa, vê a visão deram de toque, né? Trás do carro do Gera. Vai tentar pegar o vácuo, já estamos no final da reta. Vamos ver se vai dar pro Rodrigo Matos. É bom o Gera manter a parte de fora para voltar melhor. Mas aí espalhou, jogou um pouquinho, fechou, tentou fechar a porta. Mas aí já não dava mais jeito, já tinha perdido a sétima posição. Agora é recuperar. Matos. Agora é tentar recuperar. É a briga do momento. Opa, tocado. Vai mergulhando ali o Gera. Vai mergulhando, vai sendo o Michael Phelps da etapa, Gera Magela.
Sérgio Phelps, sei lá. Olha só. Olha só como é que deu uma errada agora e Marco Giva vai fazendo 39,597. É o primeiro a entrar na casa de 39. O Ranan saindo do pitch. Renan Barbosa subiu a quarta. Renan Barbosa vai assumindo, o Facundo tá ali um pouco mais atrás. 31 segundos. E vamos voltar pra sétima. Vamos ali, Rodrigo Matos. Agora passando aí o Gera Magela. Momentos de definição aqui na Coreia. Agradecer aí, mandar um salve. Que a galera que tá acompanhando, o pessoal que tá mandando recados aqui no Fala Galera. Tem o Arnão Rodrigo, tem o Delgado, tem o Iclef, tem também o Juliano Vieira, o Leandro Santos, o Marcelo Melo, o Rodrigo Campos e o Yuri Bascopé. Todos aí acompanhando esse finalzinho de corrida. A 9 voltas do final, você vê aí na primeira posição Marco Giffel, segunda posição para o Fabrício Sesquim, na terceira o Fernando Ferreira. Quarta posição temos aí o Renan Barbosa e na quinta o Ranan Gomes, dois carros da Shaft aí na quarta e quinta posição. Sexta o Rodrigo Matos em sua corrida de recuperação depois de ter largado na ponta e ter que enfrentado vários problemas. Na sétima está aí o carro da Ace, do Gera Magela. Outro com problemas, né? Outro com problema. Oitavo aí o Facundo Mamonde. E na nona, o Renan Lopes. O Renan Lopes não vai tendo aí um dos seus melhores dias. Vai aí fechando o grid. São 9 pilotos. Diego já comete no pitch. Décimo colocado. Ah, é. Então, por último e não menos importante. Tá aí o Diego que eu vi aqui piscando como se ele tivesse abandonado. Mas é isso aí, ó. Tá aí na décima posição. Aí saindo do box agora o Diego. E cortando absurdamente a linha do box. Opa! Mas... ele não cortou, né? Imagina se ele não cortou, né? Ele fatiou a linha do box. É. Mas não se perde muito aí, já que já tá na última posição. A diferença dele pro Renan Lopes é de 33 segundos. Agora o pessoal deu uma afastada. Vamos ver se o Fabrício vai pra box, né? Se o Fabrício vai ter que fazer mais uma parada. Será que ele vai aguentar mais 8 voltas junto aí com todas as outras que ele já tem? Bom, com 8 voltas no final, com 3 pilotos lá na volta do líder, eu acho que já tá. As maiorias de profissões estão definidas, né? Podemos dizer que o Fernando já pode ir pra terceira. Talvez o Fabrício da segunda, vamos ver se... O Fabrício, ele parou na volta de número 30, vai ser muito difícil fazer 14 voltas, vai parar, com certeza, até porque a diferença dele pro Fernando Ferreira é, de certa forma, confortável, são 24 segundos, quando ele voltar dos boxes, eles vão estar colados, mas o Fabrício vai estar com pneu novo, então a chance aí dele ficar realmente com a segunda posição é grande. E o Marco Giffel vai fazendo volta mais rápida, 1:39.366. Enquanto o Fabrício vem para fechar sua volta agora. A última volta dele foi 1:40.7. Então tá procurando poupar equipamento aí, poupar pneu. Ele que vem gastando demais aí em relação aos outros. E vamos lá, mais uma passagem. E vem pro box. Vem pro box o Fabrício. Opa! Olha se desse punição aquela parte da grama ali. Né? Acho que o grid todo estava punido. Não sobrava um. Mas ali realmente é difícil, né? Você vai embalado, aí quando você se dá conta, o carro já tá lá na grama. E vem pra parada o Fabrício. E vamos ficar de olho também aqui no Vinícius. No Vinícius não, perdão. O Vinícius tá aqui com a gente. O Fernando. Olha o Fernando. O Fernando já passou. Passou. Vamos ver se o Fabrício vai cortar a linha do box. Ixi. Vai fazendo... E olha o Fernando errando. A pressão sobre o Fernando, né? Vamos lá, vamos acompanhar a volta dos boxes do Fabrício e a pressão pra cima do Fernando Ferreira. Eu falei que eles iam sair juntos. Tá aí, ó. Já vai tentando aproveitar o vácuo, a reta é longa, ele já vai ficando com a tomada de fora. Fabrício, mas aí pegou... não teve jeito, né? Ah. Fabrício pegou 316 com o vácuo. Foi embora, Fabrício. Pneu novinho, sapato novo, sola nova, tá aí. E já vai assumindo mais uma vez a segunda posição. E vamos ver também o Fernando Ferreira. O Gera Magela. Gera Magela, cadê o Gera? Saindo dos boxes. Vamos colocar. Linha do box, linha do box.
Opa! Nem falo nada. Nem falo nada. Apenas observamos. Rapaz do céu. Ele, se pudesse, teria... Dos boxes, ele teria jogado logo pra esquerda e saído no meio da reta dos boxes mesmo. Eu acho que ele quis pegar a zebra ali, pegar a tangente, né? Da curva. É. Nem me manifesto depois dessa. E vamos ver aqui o Fernando. Fernando... Na terceira posição, vem na volta 37. Ele parou na volta 33. Então, se ele tiver com pneu soft, pode ser que ele consiga terminar com esse jogo de pneus. Agora, o Vitor Hugo já arrumou o microfone, creio eu. Deu ali uma estaladela aí. Saiu aqui, mano. Caiu o microfone. O microfone do Vitor Hugo caiu. Mas vamos lá, vamos para a parte final, 6 voltas restando, fazendo sempre alusão ao mantra de Felipe Granado, quem corre muito aparece pouco, tá aí Marco Giffel sobrando na prova em 53 segundos, rapaz. 53, ele só não pega o terceiro e o segundo colocado, porque realmente eles estão do outro lado da pista. Então é só falta ele dar a volta em si mesmo, né? É. Tá tão rápido que ele vai dar a volta em si mesmo. O problema é se isso acontecer, ele bater aí, virar o contrário, aí ele dá a volta em si mesmo. Dá a volta em volta do seu próprio eixo, e aí abandona a prova, não é legal, e vem pra mais uma passagem. E tá andando em ritmo de classificação, rapaz, que vai voando. Fez 1:39.687, enquanto isso nenhum piloto, a não ser Hanan Gomes, entrou na casa de 39, fez 39,8. Hanan, que é o quinto colocado. Quinto colocado, deixa eu achar aqui o quinto. Agora sim. Quinta posição pro Hanan, ele tem um... Tá chegando um companheiro de equipe dele. Tá chegando no Renan. Vai ser uma briga em casa. Aqui na Shaft no final da prova. Já concluídos 80. Pouco, quase 90% da corrida. Você vê aí. Uma briga, uma disputa por posição na Shaft. O Renan Barbosa fechou a volta em 1:41.9 contra 1:40.6 do Hanan. Então tá com mais carro aí o Hanan pra fazer a ultrapassagem. Você vai acompanhando a aproximação do piloto. Força o ritmo ali o Hanan pra passar o Renan Barbosa, Facundo Mamonde no box, né, Vitor Hugo? Incorreto. Sétimo colocado. E agora vai vir pra assumir a sétima. Você vê ali, vai balançando, abanando o carro ali. O Hanan Gomes vem pra reta dos boxes pra passar o companheiro de equipe. Vamos ver a ação do Vaco. Vai forçando o ritmo, já coloca de lado, vai ficando com a linha de fora. Vai deixando a preferência da curva pro Renan Barbosa. E já passa e já passou. Já passou e com isso assume a quarta posição o Hanan Gomes. Passou de passagem, né? Exatamente. E Renan Gomes no... Renan Lopes no... Muito no Renan, pitch. Né? É muito Renan, Hanan. É muito... É muita gente com R. Tá aí. Renan Lopes fazendo sua passagem, cumprindo o drive-thru, hein? Por talvez exceder o limite de velocidade. Vem aí na décima posição. Diego Giacometti passou ele, hein, rapaz. Olha só. O Diego conseguiu aí ganhar a nona posição. Tá comendo quieto, né? Quer nem saber, vai recolhendo os corpos aí, ó. Vai ganhando o troféu coveiro da etapa, Diego Giacometti. Vai ficando ali, deixando o Renan Lopes pra última posição. Aí o Renan Barbosa já vai perdendo contato com o seu companheiro de equipe que tá ali na quarta posição. Vamos chegando aí às 19:57, já chegando às 20 horas. Daqui a pouco tem mais velocidade, vamos ter aí a GP2 Series da F1 Brazuca. A partir das 9:30 e às 22 horas vamos ter a RF1.
pela Liga RF1 Brasil no circuito da Coreia. Então fique ligado. Você viu o rifle e mais uma passagem. Três voltas restando para o final. Três voltas separam o Marco Giffel da vitória. Marco Giffel vem sobrando na prova de hoje. Vamos só aqui buscar a classificação. O Marco Giffel vai sair lá de baixo na 17ª posição para ficar lá um pouco mais acima. Por enquanto, o líder do campeonato é o Thiago Barbosa. Ó, o Renan Barbosa saindo. Falando em Barbosa, Renan Barbosa saiu do pit aí. Tá aí, ó. Saindo do pit, o Renan Lopes tirando a volta dele. Voltando à classificação, o Thiago Barbosa segue na primeira posição com 75 pontos. Depois temos aí o Fabrício Sesquim na segunda com 48 e o Jason Alves na terceira com 37. Sérgio Rodrigues da Sinister Absolute vem com 24. Hanan Gomes vem aí com 23, o piloto da Shaft. E o Otávio Messano é o sexto da Sinister Absolute com 22. Com 21 pontos vem a Sinister do Francis Rooney. Depois o Fernando Ferreira com a Race Evolution com 20. E o Sérgio Wolfesgrau vem aí com 18 pontos. E na décima posição, fechando aí os 10 primeiros, também com 18, Renan Lopes, com carro da equipe da Shadow. Tá em décimo no campeonato e em décimo na corrida. Então, gostou do número 10, Vitor Hugo? É. Só não é craque porque não faz por onde, né? É. E você vê aí, ó, mais uma passagem do Marco Giffel. Já vem aí na penúltima volta o piloto da Snow Chatten pra alavancar de vez a sua parte, fazendo a sua parte na prova de hoje e figurar lá entre os ponteiros do campeonato. Ainda tem um longo caminho por percorrer, ainda vamos ter aí mais 5 etapas. Vamos ter aí a etapa do Japão, vamos depois ter a etapa da Índia, depois Abu Dhabi, depois Austin e depois Brasil. Então, emoção ainda não vai faltar, o campeonato ainda totalmente em aberto aqui na R-Factor Brasil Team, aqui na Fórmula Pro. Marco Giffel vai numa diferença bem confortável, 50.5 em relação ao Fabrício Sesquim, na segunda posição aí, o piloto da Ace Racing. Aí a Ace estreando na categoria, a equipe do Fabrício e do João Gabriel, Vinícius Santos e o Gera Magela. Então, dos quatro, dois vão terminando a prova. Eu sou com o pé direito, né? Um pouco do pé direito e um pouco do pé esquerdo, né? E é, alguns dos pilotos aí da equipe abandonaram, infelizmente. Foi indireto. O João Gabriel chegou justamente na hora que você fazia a piada, né? Ele voltou justamente na hora, mas é uma boa estreia para a nova equipe, né, o João? É, uma boa estreia aí, poderia ter sido melhor. Acho que dava para ter colocado os dois carros no pódio. Não dava para ganhar, sinceramente, porque o Riffel tava bem rápido, mas tinha tudo para gente fazer uma corrida melhor do que tá sendo já. E vem o Riffel aí, ó, na última volta. Vem para vencer, Marco Giffel sobrando. Ele teve ali os seus entreveiros no início da prova, conseguiu se livrar de todos eles. O pena é que o Rodrigo Matos não conseguiu mesmo. O Rodrigo Matos pelo menos vai levando a sexta posição, que é um tremendo lucro perto de tudo o que aconteceu com ele. Aqui está João Gabriel, que não me deixa mentir. Uma bela prova de recuperação, né, do piloto. É, isso aí. E Renan Barbosa vai fazendo um 38.973, vai conseguindo deixar pelo menos a sua marca com a volta rápida, rapaz. Vai ganhando ali o título da volta rápida da prova, tirando da mãozinha aí do Marco Giffel esse gostinho de vencer e ter a volta mais rápida da prova. Você vê aí, conduzindo com carinho, sem muito problema, a diferença segue aí na casa de 50.4. E o Fabrício e o Fernando Ferreira ficam ali entre 6 segundos, hein? Será que, se acontecer alguma coisa com o Fabrício, o Fernando ainda consegue chegar? Vamos aí para as últimas curvas pro Marco Giffel para vencer aqui na Coreia. Vai levando com cuidado, com carinho, Marco Giffel.
sorriso fora do capacete, né? Vai sorrindo feliz pra uma vitória aqui na Fórmula Pro e a sua primeira vitória nessa segunda temporada pela Fórmula Pro em 2013. Marcos Giffel tá aí vencendo e convencendo o piloto da Snowshatten. Merecidíssimo, ele que largou na segunda posição, conseguiu se livrar de todos os problemas e vai ficando aí com a segunda posição. Hanan Gomes já passou, o Gera Magela também, o Facundo Mamonde também passou. Vamos lá com o segundo colocado, o Fabrício Sesquim, e logo atrás ali, ó, 7 segundos atrás, o Fernando Ferreira. Vinha andando próximo ali pro piloto da Race Evolution, o Fabrício, que mesmo assim conseguiu uma segunda posição com 5 paradas. Vem aí para fechar a sua corrida, completando as 44 voltas do Fabrício. E na terceira posição vem chegando o Fernando Ferreira. Falta o Rodrigo Matos cruzar também. Vai comemorando muito o pódio o Fernando Ferreira. E vem também Rodrigo Matos para fechar na sexta posição. Você vê aí o Rodrigo Matos completando a prova. São na sexta posição. Tivemos na sétima o Gera Magela. Oitava posição. Você vê aí o carro do Facundo Mamonde. Na nona, o Diego Jacomete. Décima, um acidentado ali. Renan Lopes. Ali, batido. Sem a roda. Aproveitando. É que apareceu em algum momento. Tá aí, ó. Fazendo zerinhos na pista. E vai comemorando muito aí Marcos Giffel na sua primeira vitória aqui na Fórmula Pro, nessa segunda temporada. E o pessoal já tá aqui para as entrevistas, rapaz. Galera rápida, galera em breve aí, vem correndo não só na pista, mas também aqui para falar, rapaz. Então vamos aproveitar falando primeiro com o Fernando Ferreira. Tá aí o carro da Race Evolution fazendo uma ótima participação, mesmo com duas paradas a menos que o Fabrício. Não conseguiu aí ficar com a segunda posição, mas também garantiu aí o seu lugarzinho no pódio. Parabéns aí, Fernando. Agora eu deixo pra você contar pra gente como é que foi essa corrida, o que você esperava, foi a estratégia, foi dentro do esperado ou alguma coisa deu errado? Conta melhor pra gente, fica à vontade, o espaço é seu, rapaz. Boa noite, Ulisses, boa noite todo mundo da Extreme Racing aí, também da BR Team. Olha, que corrida longa, cara. Pô, tô cansado pra cacete aqui. É muito trabalhoso esse circuito aqui. E olha, eu acho que foi mais sorte que juízo esse terceiro lugar aqui. Porque, sinceramente, porque te contei com os abandonos aí do Pablo e também com os problemas aí dos outros pilotos. E no final ainda fiquei com a esperança de passar o Fabrício, mas estava impossível de chegar perto dele. Tava com um ritmo muito bom. Deu para chegar em terceiro, acho que deu para lavar a alma aí. A gente tava sofrendo com o desempenho das últimas corridas. O importante é que, e também inclusive, alguns lances na corrida, pô, alguém tirou a placa de 100 metros ali da reta e me perdi todo nas freadas ali. O importante é que eu tirei o pé ali na parte verde para não ganhar vantagem, mas inclusive no final o Fabrício fez uma parada, acho que não estava prevista, e eu também me basbaquei todo ali. Mas o importante é que deu para chegar, e parabéns ao Fabrício e o Marcos, excelente vitória. Valeu a todos. Então, valeu aí, Fernando. Ótima terceira posição. E vamos para a Suzuka, vamos torcer que outros resultados bons como esse se repitam. E agora vamos falar com o segundo colocado. Tá aí o carro do Fabrício se reencontrando com o pódio, agora de casa nova, de roupa nova. E ele também vai poder aproveitar e contar pra gente sobre essa mudança de ares com a nova equipe Ace Racing. Parabéns aí, Fabrício. Agora é contigo, rapaz. Conta pra gente como é que foi essa corrida e também se correu tudo certo ali. O próprio Fernando falou que você talvez tivesse alguma coisa dando de errado, fez umas paradas a mais. O que aconteceu com você para ter feito 5 paradas, Fabrício? Fica à vontade aí, o espaço é seu. Bom, boa noite aí, galera. Bom, fiz uma ótima largada, consegui lá em quinto, pro primeiro, logo na primeira curva ali. E o problema é que não deu pra manter a posição por causa dos pneus, né? Tava conseguindo muito mais pneus, acho que fiz 2 paradas a mais, se não me engano. Mas é isso aí, parabéns ao Rico pela primeira vitória dele aí na Pro. É isso aí, vamos pra Suzuka agora. Essa pista aí eu nunca gostei dela mesmo. Muito menos eu. Queria eu não gostar de uma pista e terminar em segundo, rapaz. Ah, tudo bem. Imagina se gostasse, né? Nossa mãe do céu, imagina se gostasse. As pistas que não gostam do Ulisses, né? É, só as pistas que não gostam de mim, exatamente. Esse é o problema, acho a resposta.
Mas tá aí, ó, Fabrício, breve aí com a sua segunda posição. E agora vamos falar com o primeiro colocado, o Marcos Giffel, que sobrou na prova, abriu 50 segundos em relação à concorrência. Tá aí o carro dele. Agora eu vou deixar pra ele contar melhor pra gente, que ele que largou na segunda posição, teve ali uns encontros inesperados com outros pilotos. Acho que acredito que até teve um problema de colisão ali com o Hanan Gomes, até teve um pneu furado ali o Hanan. Eu não sei se ele conseguiu ver o que, que aconteceu, mas eu vou deixar pra ele contar aí melhor o que, que ele viu dessa prova e quais são as suas expectativas pro restante do campeonato, Riffel. Fica à vontade aí também, o espaço é seu. Boa noite. É, primeira vez que eu fui ganhar aqui, tava muito complicado pra mim, mod pesadíssimo, e em quase todas as provas eu tive problemas e caía de servidor, alguns erros meus mesmo, de não ter experiência no carro. E essa foi a prova onde eu tinha o computador mais, tava direitinho, dei uma arrumada nele, e onde eu tinha já uma experiência com o mod. Então, e uma pista que eu também não conhecia, mas que eu consegui entender fácil. Cara, foi um resultado muito bom para a equipe. Agora com o novo companheiro de equipe, o Rodrigo, também é um ótimo piloto, não conseguiu chegar no fim da prova, mas parabéns para ele também pela pole position. Eu fui conservador no começo, porque sabia que o pessoal ia vir muito forte. Acabei rodando, tive acho que um toque ali com o Hanan, até como tu falou, mas acho que depois ele rodou de novo. Eu não sei porque na hora que eu bati nele, ele continuou andando. Mas acho que acontece, pista muito curta, muito carro, tava muito complicado ali no começo. Depois eu consegui manter, ia para duas paradas, mas o pneu, o soft não aguentou. Aí eu resolvi parar mais uma vez, para garantir, e deu tudo certo. Tomara que a gente consiga um ótimo resultado também em Suzuka. E agradecer o pessoal do Snow Chat aí, que tá fazendo uma ótima temporada. Valeu aí, boa noite. Então é isso aí, valeu aí, Riffel, ótima participação. Primeira vitória aqui na Pro, que seja a primeira de muitas. E agora vamos passar aí pro Fabrício para as informações, né? Informações a respeito do campeonato, se temos algumas novidades, algo mais a acrescentar aí, Fabrício? Bom, só lembrar que a sexta agora tem Turismo Light, né? E a liga vai fazer um forfã, talvez domingo que vem, a gente não sabe ainda, com o GameStop Car 2013, né? O simulador recém-lançado aí. E provavelmente a gente pode usar ele ano que vem com o nosso simulador oficial, no lugar do R-Factor. É isso aí. Então tá certo. Valeu aí, Fabrício. Tá aí dadas as informações. Algo Ô, mais Liz. Que queira acrescentar? Opa, pode falar, Riffel. Queria agradecer que o pessoal me cobrou ao Giro, que apoiou no setup, um pupilo da equipe aí. Então agradecer a ele, que eu tinha me esquecido. Patrocinador não agradece não, filho? Não. Ai, meu Deus. Não gravou, né? Não gravou. Tô muito cansado. Então salvou aqui o documentozinho do desktop, Riffel. É isso aí. Então tá certo. Vamos então passando a voz aí pro João. Tem algo mais a acrescentar, João? Vamos pra Suzuka. Ah, rápido, rasteiro, sucinto, João Gabriel. Vamos para a Suzuka. Vamos pra Suzuka, Vitor Hugo? Vamos. A passagem é 10 mil. Primeiro vai pro muro. A passagem é 10 mil, contando em hospedagem. Então vamos pra Suzuka. Eu pago. Então tá isso aí. Tá bem assim em dinheiro, Vitor Hugo? Tô, recebendo aí. Já tá chegando pra pagar uma vaga na Fórmula Pro. É filho do Dudu Nobre, né, cara? Então não é qualquer um, né? É complicado, rapaz. Tá ganhando dinheiro. Então é isso aí, vamos pra Suzuka daqui a 15 dias, né? Exatamente isso? Isso mesmo. 15 dias, então. Dia 20... 20 não, 15 não, 14 dias. Dia 20 de outubro. Então eu aguardo por vocês até lá. E a velocidade não para aqui na tela da Xtreme TV. Vamos ter aí às 21 horas e 30 minutos a GP2 Series pela F1 Brasil, que é às 22 a RF1 Brasil. Acredito que hoje não teremos a Fórmula Neo BR. Vou ficar aqui devendo a informação para vocês, mas eu acredito que não teremos aí excepcionalmente hoje a Fórmula Neo BR. Mas você fique ligado aí nas próximas transmissões. Fiquem com Deus e até a próxima.